2 anos de Flow? Como assim, cara? Comecei a ver o Flow esses dias. Pô, cara, porque você, né? Porque você tá atrasado no hype. Tá atrasado demais. Você não é um True Flower. Você não é, porque os caras que são True Flower mesmo, os caras estão ligados. Estão há 2 anos aqui com a gente. E tem uma galera. Tem pelo menos 200 pessoas que estão aí com a gente desde o primeiro episódio. Primeiro episódio foi ao vivo lá pra 200 pessoas. E um deles é Daniel Veiga. Daniel Veiga. Como será que... Não, eu fico pensando. Porque assim, o Veiga, ele conhece a gente sem... Por causa do Flow, né? É. Ele não tava ligado no que eu fazia, nem no que o Monark fazia, tava? Não sei, na verdade, cara. Talvez ele soubesse, mas não acompanhava, tá ligado? Eu queria saber como é que ele foi cair no Flow, tá ligado? Exato. Não faço ideia. Tipo, como ele descobriu essa porra? Eu acho que ele era fã do Joe Rogan também. É? Entendi. Não sei, eu tô chutando. É, não, boa pergunta. Eu não lembro. Eu lembro que alguém me disse isso, mas pode ter sido ele, pode ter sido inúmeras de milhares de outras pessoas. Ah, tem o DJ, o Rafa Moreno, ele conheceu o Flow por causa do Joe Rogan. Ele que curte o Joe Rogan. Caralho, o Monark é só botar o ao vivo que ele começa a tossir, cara. Por isso que ninguém gosta de você, cara. Por isso tua mãe não fala contigo, teu pai não fala contigo, cara, tua irmã não fala contigo. Cara, nesse fim de semana eu fui jantar com a minha mãe e almoçar com meu pai. E você? Eu transei. Com seu pai ou com sua mãe, cara? Não, eu transei, ponto, porra. Ok, parabéns. Legal, né? Quando minha mãe vem na minha casa, ela fica logo uma semana, tá ligado? Parabéns, cara. E o Jean? A mãe do Jean fugiu. Ela tava torcendo pra não ver. Porra, mano. Foi lá assim, qual que é o lugar mais longe que falam português? Portugal? Ah, tá bom, tô indo pra lá. Ficar longe do Jean. É, não aguento mais esse cara, esse bigode, né? Desgraçado, esse moleque. Duvido, Jean é gente boa. Ele tá bem assessorado aqui também, né? Tem uma galera boa na casa dele também. Tem uma baixinha braba. Baixinha brava ali, ó. E tem o Gianzão de outra realidade, né? É o meu pupilo, agora tem essa, né? Tem um pupilo que é o cara... Os moleques chegaram vestidos igual aí, cara. Não, sério? Não é exatamente igual, mas também. Mas é bem assim, parecido, aí, né, cara? Não é não? É parecido. É tipo, é camisa branca. E uma calça preta. Ah, básico, padrão. Um cara assim, moderno. Pô, vamos falar um pouquinho dos patrocinadores só pra gente continuar essa maravilhosa conversa. Esquecido. Vamos lá, patrocinadores. Ó, hoje, patrocinadores, a gente vai falar bem rapidão. A EasyTlag é uma empresa que melhora a conexão dos jogos com o servidor do seu PC. No seu PC, jogos vai ficar mais bonitinho ali. Se você joga jogos, você vai ter que usar o EasyTlag provavelmente nos jogos online. Seu filho da puta! Para de fazer essa merda aí no microfone, cara! Que saco! Mas, então vai lá no site da EasyTlag e baixa, e aí você põe o seu cartão de crédito, apesar que você não precisa pra testar, 3 dias grátis, põe o seu cartão de crédito, assina e vai ter um ping suave, é isso? É, você basicamente consegue testar por 3 dias sem nem colocar o cartão de crédito. Vai e lá. Aí, depois que você testar e funcionar, você vai lá e bota. Vai lá. Agora é a vez do Jean. Já vai falar de um patrocinador. Qual é, Jean? Vai lá, Jean. Cara, vou falar do Rappi, porque vocês nunca falam direito. Ó, o Rappi, qual é do esquema do Rappi? O Igor, que sempre erra essa merda. É, ele verdade, sempre fala verdade. Que dá 10 reais de... Mentira. Então, ó. Mentira. O Rappi ali, ó, que tá passando ali na tela nesse momento, ele é o nosso patrocinador, que eles têm um esquema com a gente, que é... Eles têm um cupom, que é o Rappi no Flow. Se você faz um pedido mínimo de 10ão e você nunca fez um pedido na sua vida usando o Rappi, pedido mínimo 10ão, você consegue ativar o cupom Rappi no Flow, certo? Ativando o cupom Rappi no Flow, você vai ter frete grátis e assim que você finalizar o pedido, em até uma hora depois, você vai receber um código ou no SMS ou no WhatsApp. E esse código você vai lá na sua conta da Razer Gold e resgata. Porra, o Jean é chatão, mané. Não aguento mais ouvir a voz dele. Também. Desculpa, ainda bem que ele fica ali na... Ah, e aí, eu tô fazendo certo, tamo aqui, ó, tamo junto, demorou? Tá, agora é minha vez, né? Eu vou falar do... É o WhatsApp, tem tudo a ver comigo. Ótimo. Jean, tu fala inglês? Yes. Ah, mas devia melhorar esse inglês no whatsapponline.com.br/flow, sabe? Ó, a Beta devia fazer inglês, a Mariana devia fazer inglês, todo mundo aqui devia fazer inglês. Melhor parar de falar isso, senão nós vamos querer comprar essa porra desse curso e a gente vai ter que pagar. É, pois é, deixa pra lá. Nada, na verdade a gente tem uma conta premium lá, né? Ou a gente sabe? Tem? A gente tem uma. Cara, eu já usei várias vezes pra ver, né, se era uma plataforma legal, né? Então, a gente tem uma.
WhatsApponline.com.br/flow pra tu aprender inglês. Vários de verdade. Vários documentários, assim, tipo high-tech, Hollywood Society. Bagulho bem feitaço mesmo. Mais de 300 horas de conteúdo, exercício de vocabulário, exercício de... abdômen, tríceps, pernas, ombro. Paga 10. Por falar em pagar, é mais barato qualquer curso aqui convencional aqui fora, tipo, uma fração do preço. Pois é, meu. E sem ter que ir na porra do curso, aturar a gente chata. Tu faz no teu ritmo. VOD, o bagulho. Videos on demand. On demand. On demand. Videos on demand. WhatsApponline.com.br/flow, vai lá. É, qual o Twitch. Tipo, é Twitch? Twitch? A Twitch você já sabe, né? Inclusive hoje é diferente da Twitch. É, porque a gente vai deixar 300 bits à vontade. Manda pergunta pra caralho, porque hoje é aniversário do Flow, né? É, vamos falar merda, todo mundo junto aí, porra. Sim, então a gente não tem guiar, pressa, né, pra ir embora. Então, ah, eu tenho um pouco, eu quero jogador. Pau no seu cu. É... então manda 300 bits aí a qualquer momento. Cara, minhas filhas estão no recinto e o cara fala essa merda pra mim. Minhas filhas estão aqui, não, né? Não, tá certo. Ah, não, elas estão brincando com o Ig e Marcelo Big Big. Então pau no seu cu. De novo. De novo, só porque foda-se. É, então é isso, né? Acabou os patrocinadores? É isso. Ó, a gente tem os cortes do Flow ali todos os dias. O melhor canal de vira cortes do Flow. Vira sub aí do vira Flow. Vira sub. Monarca não falou do sub, só dos beats. Monarca é um mercenário de merda. É, ó, pô, mas aniversário do Flow, 300 bits pra sempre, dá de presente, você nunca deu um presente pra gente. É, fez, mano, pô. Só manda 300 bits e nem comenta nada. Exato, manda, escreve só assim, de presente. Saca. É, manda assim, 300 bits só de saca, porque eu sou foda. Não, manda 5 mil, fala, o anúncio é, o Flow é foda. É, imagina, manda assim, olá, 80 mil milhões de bits e fala assim, eu sou o Bill Gates. Bom do beat é que não tem cashback, né? Porque o cara compra o beat, não é, foda-se, né? Uhum. Bonzão. Manda aí que a gente nunca vai devolver. Nunca. É, nunca. Nunca. Vamos gastar tudo de bolo. Tudo com bolos. Patrocinar a campanha dele. Caraca. Ó, disse esse bolo aí de aniversário, ah, né, verdade, cara? Verdade, olha lá. Um bolão aqui. Parabéns para o Flow. Nessa. Sozinho? Uhum. Aham. Uhum. Uhum. É. Tipo, eu sou o cara aqui que fala que odeia parabéns pra caralho. Pois é, pois então, é, né? Obviamente eu não vou te ajudar nessa. Não, eu pensei que a audiência fosse. É porque todo mundo sabe que isso é uma merda, tá ligado? As pessoas, elas não vão. O que, né, que é uma merda? Eu acho que certas coisas a gente tinha que mudar, sabe? Tem certas coisas da sociedade que tinham que mudar. Por exemplo, cantar parabéns, outdated. Entendi. Agora a gente canta a música da nova onda do Imperador. Feliz aniversário. Não, que tudo agora a gente dá azul, uma nota de 50 pro cara finar, que fez bacana, aniversário pra e fala parabéns. Feliz aniversário de todos nós pra tu. Aí, tá vendo como é irritante finar, essa bacana, merda, bacana, mano? Pra chuchu. Qualquer variedade. E é uma musiquinha feliz, né, mano? Aí então, parabéns. Mano, eu tenho que ser feliz assim pra cantar essa música? Eu não sou feliz, eu não quero cantar essa merda. Ligado? Esse é porra, meu eu tô fazendo. Sei lá, o Flo tá fazendo 2, mas no meu aniversário eu vou fazer 36, irmão. Isso não é feliz. Exato, feliz é tipo, 19. Não, nunca é feliz fazer aniversário. Não, 19 é feliz, 19. Não, ter 19 anos é bom. 18, 20, por aí é feliz, é maneiro. É maneiro. Tava como? Trincado. Estralando. Transando muito. Ah, não pode falar, caralho. Mentira. Tava batendo muita punheta. Tá bom, vamos mudar de assunto. Não, agora vamos ficar um não, pouco... vamos falar mais. O que mais você tava fazendo mais, sexualmente? Conta pra mim. Cara, sexualmente eu tava jogando muito videogame, na real. Sexualmente? Sexo, caralho? Não, eu tava jogando, eu zerava Zelda todo fim de semana. Só Zelda... pra ver a Zelda, né? É. Aquele polígono. Aí ficava sexualmente. Nossa, essas tetas... tridimensionais. É, caralho, parece uma pirâmide. Meu Deus, são 36 bits de pura gostosura. 64 bits. Opa, desculpa. Desculpa. 36 nem tem, seu burro. É 32. Você acha que eu entendo de console? Coisa de gente Nutella pra caralho? Porra, mas... Que é PC Master Race, mano. 1994 eu tava jogando Doom num PCzão. Tu jogou Duke Nukem? Mas sem ser o 3D, o Duke Nukem. Joguei até o 2D, meu irmão. Então esse aí, o 1 e o 2. Eu joguei ele em 1994, esse meu irmão. Esse jogo é muito foda, mas eu não joguei em 94. Pior que é da hora, mesmo. Jogou um tal de Jax the Rabbit. Porra, não. Não, Jazz, eu acho. Como que era? Era um coelho, parecia Duke Nukem ou Doom. Ou Doom não, Duke Nukem ou Contra. Eu tô andando de lado assim, matando os bichinhos. Não, nunca joguei esse aí. Tu já jogou California Games? Não, é de carro?
Não, não. É de jogos de verão. Skate, essas paradas. Pá, se pá, joguei e não lembro, mano. Porque, sabe, nome comigo é, é difícil. Tu jogou... O Jean tá aqui na mesa pra caçar. Aladdin, Aladdin. Hã? Aladdin no PC? Ah, joguei Aladdin, mas pouco. Joguei mais Prince of Persia. É, esse daí, cara, é... Eu não sabia jogar essa porra. Cara, eu também não. Eu não sabia bater. É. Eu tentava zerar vinha... só pulando, é, mano. O cara vinha... Tu tinha que achar a espada pra poder puxar a espada. Aí, beleza, achei a espada. Aí vinha o cara, o guardinha assim, e eu, caralho, qual que é o botão que eu aperto pra puxar a espada? Eu não sei. Sim, aí o guardinha vinha e encostou é e tu louco, morreu. Louco, né, mano? Aí o guardinha vem e bate em tu, morreu, acabou. Eu lembro que eu jogava esse jogo com uns 8, 10 anos e eu nunca, tipo, eu nunca matei ninguém naquele jogo. Pra mim só era só plataforma. Caído, era só plataforma. Caído, tipo, espinho. Era tentar zerar Prince of Persia sem matar ninguém. Eu tentava zerar no mais hard. Eu nunca consegui de passar da segunda fase, eu acho. Mas cara, tu sabia, pelo menos, que você tava fazendo... Não, mano, eu não sabia. Tipo, meu primo era mal cuzão, ele me explicava. Não, aí eu achava o guarda, eu tinha que tentar passar correndo. Não, ele era da hora porque ele me deixava jogar, mas ele não me explicava direito como jogar. Ou eu me explicava e eu era burro e não entendia, provavelmente era isso. Qual foi o primeiro jogo que tu jogou, Jean? Sei que tu comprou um Play 3 lá na Europa. É, mas o primeiro jogo que eu joguei era aqueles... CD da... Tipo, não era CD? CD já? Caralho. Não, não era CD, era... Cara, era um... Qual ano? Foi em 2000, eu acho. 2000, então já era Play 2, pô, não era? É, mas eu tive um videogame antes, que é aquele que eu te falei, que é um controle só, que era um videogame. Ah, controle, tá, é um jogo. Acho que esse uns foi o 8 primeiro. Bits. É, exato. Tipo, que, o Chamário. É, só conectava no controle uh-huh. Direto na TV. Assim. É que hoje em dia tem uma caralhada, você tem o Master, tem o Nintendinho, uma porrada de clone. Eu lembro que eu comprei na Shoptime, tá ligado? É? Passava na TV assim, oh, caralho. Caralho. Que merda, esse videogame é uma merda. Mas eu tive essa porra. Acho que minha mãe comprou um desses pro Serginho, achando que era mó bagulho de última geração. Mas como é que era o que punha jogo nesse parado? Não. Ou dava. Só tinha os primeiros. Era aqueles ali e acabou. Entendi, por isso que eu não tinha lembrança. É. Eu sabia que não era CD. É só ligar o microfone que esse viado começa a tossir, mano. Caralho. Tinha que sair um baseado igual no desenho. Porra! Seria o melhor superpoder, né, mano? Imagina! É o Kowalski, lá do Pinguim de Madagascar, só que só de back. Imagina, é. Eu tossi, sai um, já jogo pra outro. Eu particularmente ia adorar. Comer uns fumar uns regurgitos de Monaco. Ah, não, chacoalhando, sim, já era. Entendi. Não, cara, você tem que entender que o meu ser produz maconha, não é regurgito. É que eu produzi, é tipo um bebê. Entendi. Que fica gestando no meu coração de maconha. Quando tu peida, se o cara fumar, cheirar muito ali, ele fica chapado de maconha. Então, meu peido, ele vem carregado de THC já. Ele já tá nesse nível. Às vezes eu peido... O Monark deve peidar com cheiro de peido de vaca, né? É. Porque ele só bota mato pra dentro. É, eu peido no elevador, as velhinhas ficam com... Caralho, a gente tá falando de videogame, né? Mais legal. Pois é, né? De repente... Tá bom, é que vocês vão na loucura. O primeiro jogo que eu joguei foi Galaga. Meu pai comprou um Dynavision 2 pra mim em 91, 92. Ah, quando a gente entra nesse papo de jogo, eu fico assim, mano. Eu não tive essa infância legal, mano, de ganhar vários jogos. Minha infância... Mas eu não ganhei vários jogos. Eu ganhei essa porra aí e uns controles quebrava mas, tudo. Ah, tu fala, tinha esse jogo aí, tu lembra de um jogo aí, caralho, tinha tanto jogo assim, mano. Ah, sabia. Mas é porque eu gostava muito, né? Eu ia na casa dos outros jogar, tá ligado? É que tu tinha amigos, né, também. Verdade, eu tinha amigo mesmo. Jogava muito flipper também, andava muito na rua, tinha muito flipper, jogava muito. Tinha um amigo que eu gostava de ir na casa dele, minha mãe não gostava que eu ia lá porque a mãe dele era macumbeira, um bagulho assim. E hoje em dia? É, não funcionou muito bem. Olha lá, olha lá. Mário dançando. Esse cabelo vermelho aí, olha lá. Parece uma galinha louca. Batendo as asinhas, não tava batendo as asinhas? Olha lá, olha lá. Porra, beleza, mas aí nós vamos cortar esse bolo, não? Esse tá bolo. Triste, Monark? Monark tá... Eu tô esperando aí. Chateado. Desenrolar do papo. Vamos cortar esse bolo aí, só que vamos, não tem mano, faca. Mas é que, tipo, infelizmente eu não sou um X-Men. Por quê? Porque senão eu ia ter a garra do Wolverine aqui, eu cortava esse bolo rapidinho. Porra, era esse poder que tu queria ter se tu fosse um X-Men? Porra, o poder do Wolverine é um dos mais fodas, cara. Caralho, cara, o poder mais foda que tem nos X-Men... É que X-Men só tem poder bosta, né? Porque eles não podem ter uns poderes muito foda, porque senão eles vão acabar com os vilões cara, muito fácil. Cara, tem um cara que controla o magnetismo. Então, mas esse daí, esse é um vilão do X-Men.
Pô, mas é um poder ultra foda. Ah, sim, mas é que esse é um vilão. Tá, tá bom, o Xavier pode simplesmente controlar a humanidade com a mente. Mas ele não faz porque ele é mó cuzão. Porque ele é trouxa, ele é mó bobão. Cara, se eu tivesse superpoder, primeiro que eu com certeza seria um vilão. Papo de ser mocinha é o caralho. Eu ia ser um vilão. Você ia ser o vilão? Com certeza. Eu ia ser o vilão mais egoísta de todos. Eu ia roubar um banco e ia ficar de boa, assim. Eu queria ser invisível. Ninguém encher meu saco. Eu queria ou ter super velocidade ou controlar o tempo. Controlar o tempo é uma pica, né, mano? Você pausa tudo, é, vai lá. Não precisava nem voltar nem nada, não. Meu poder tinha que ser, tipo assim, pausar o tempo pra tudo que eu quero que fique pausado. Quer dizer, na verdade... Por quanto tempo você quiser. Na verdade, eu só despauso coisas que eu quero despausar. Caralho! Aí você pegar as pessoas, ô... Vamos ali, vamos lá na Casa Branca olhar pro Donald Trump dormindo. Não, eu ia usar esse poder aí pra dormir o tempo inteiro. Eu ia ativo o poder, vou dormir. Mas, cara, é meio bosta esse poder, porque... Por exemplo, se parar o tempo, como que você vai se locomover? Assim, você vai ter que ir andando até algum lugar que você queira ir também. Pai, quem entra o bagulho é teleporte, teleporte. Não, teleporte é maneiro, mas é que parar o tempo é mais maneiro. Parar o tempo é maneiro, cara. Eu acho. Ah, é maneiro também. Eu acho porra. Super foda. Não, para o tempo é maneiro. É roubado. Para o tempo é roubado, para o tempo porra. É roubado. É tipo... Se você quer batalhar com alguém, você para o tempo, você simplesmente ganha, porra. Mas o teleporte, o maluco da TP atrás de tu, antes de tu parar o tempo, tipo... Não, porra. Como assim? Não... Depende de quem sabe quando a briga começou ou não, né? Exato. É. O bagulho é sempre começar as brigas, tá ligado? O negócio é ser um assassino. Psicopata. É isso. Decidimos. Imagina... Mas eu tô quitando o flow. Imagina se tu tem o poder de parar o tempo. Tem o poder de parar o tempo. Vem um exército te matar, tu para o tempo, calmamente fura o busto de todo mundo. De todo mundo, e é isso. Acabou, pô. É roubado. Mas a questão é, o tempo para. Calmamente. Mas para pra você também ou você envelhece quando o tempo para? Cara, eu não pensei tão longe assim, tá ligado? Porque aí é uma dinâmica assim, tipo, é legal, mas toda vez que você para o tempo, tu tá envelhecendo ainda. Uh-huh. Ou seja, toda vez que você para o tempo, você tá parando o tempo, é pica, mas você tá gastando sua vida. Uh-huh. E se tivesse uma parada de você para o tempo, mas você envelhece muito mais rápido enquanto o tempo tá parado? Ah, ia ser um drawback maneiro, acho que é justo. Da hora, dá pra fazer uma série já, né, mano? Quem que vai ser o mocinho? Vai ser você, Jean? Não, tem que ser ele, pô. Não, eu sou o vilão. Então você, mano. Cara, eu sou o amigo idiota que pergunta pro mocinho o que tava acontecendo. O Igor é o vilão à procura da vida eterna, pra não envelhecer, né? Enquanto o tempo tá parado. Verdade. Aí, ó. Mas, cara, eu ainda gosto muito do teleporte. É, não é tipo jumper? É, porque, mas é que você tá pensando numa parada combate ali, você quer parar não, o exército. Não, eu tô pensando em dormir. Mano, eu vou teleportar cara, lá tu não dentro. Tá entendendo. Tu eu falou, pensando... porra, com o tempo você consegue parar não, o exército. É, mas assim, se eu tiver com sono, eu paro o tempo e durmo. É isso. É só nisso que eu penso, tá ligado? Então, mas se tivesse drawback, isso aí já não vale mais a pena, se né? Se tivesse esse drawback aí, era ruim. É, você só tá dormindo com o tempo parado, foda-se. É ruim. E qual que seria o drawback de teleporte? Seria, tipo, você ficar cansado como se você tivesse caminhado todo o tempo que você... Eu acho que é se você se teleportar pro lugar errado, tu tá fudido. Você teleporta no meio de uma parede, assim, é, já era. Aí já era. Você simplesmente morre. Ou se teleporta no fundo do oceano. Tipo, você tem que pensar, focar muito num lugar que você quer ir. Aí, de repente, tipo vem... jumper. É, aí alguém fala, oh, você lembra daquele submarino, oceano? Aí ele teleporta na hora que ele tá pensando, fundo do oceano e morre. Digi. Pressão da água esmaga ele instantaneamente. É, tipo, instantaneamente. Caralho, seria horrível. Uma morte horrível. Ou ele pensa no sol. Pensa no sol. Teleporta pro porra, sol. Porra, teleporta pro sol? Imagina, ele tá dormindo e sonha com o sol bonitão, aí ele... Teleporta dormindo. Caralho, ele teleportou pra qualquer lugar do espaço e explodiu, porra. É, exatamente. Aí tem drawbacks e você pode teleportar com o poder da mente. O bagulho é se concentrar muito quando você for teleportar, né? É, mas e se, porra, você tá em momentos pois que você é, não será controla? Que um jumper conseguiria se teletransportar pro, sei lá, pra Marte, se ele visse uma foto de Marte? Já viu esse filme, Jumper? Já vi, eu vi. É nele que eu tô me baseando nessa pira também. Então, eles vão roubar os bancos, tem né? Tem limite de distância, assim? No é? Jumper, não. Eles vão pro outro lado do mundo. Não, eles vão pra... Nem precisa nem ver. Eu nem precisa ver. Não, eles precisam mentalizar aquela mentalizar, porra. Mentalizar, né? É. Sei lá, mano. Eu acho que ele tem que, pelo menos, ter visto uma imagem real da parada. Então, dá pra ter visto umas imagens reais de Marte. Então, eu acho que dá, então. Seria meio... Não é louco essa porra? É louco. Tipo, uns jumper trabalhando pra NASA. Você já pensou e tem ali... cooldown essa porra? De... Não. Então, eu acho que ela usa em combate. Os caras. Então, por exemplo, usa eu posso pegar... ir rapidão, ver se tá tudo bem e voltar rapidão. Pra onde? Pra Marte. Não, cara.
Foi pra lá, explodiu instantaneamente, cara. Não, não, mas tudo preparado. Tudo... Ah, aí é que tá. Então, se for um jumper que trabalha pra NASA... É, você tem uma salinha, um antro sagrado que você entra ali, mentaliza bem, sem... Tá ligado? Sem ter chance de alguém te dar um susto, falar do sol, sei lá, sem ter chance de falar do submarino. E aí tu teleporta, tu faz tudo pensado, tá ligado? Porque a gente tá em 2020. Mas trabalhando na NASA, né? Mas aí que tá, o jumper... Você prova que você é o pica e aí vai fazer... O jumper leva as roupas junto com ele? Leva, ele leva um prédio, cara. Ah, é? Esse é o nosso jumper, então. Não, então é porque... Esse jumper é pica. Então, porra. Esse jumper é tipo... Se ele quiser, ele pode mentalizar. Tô levando a Terra inteira. Não. E ele mentaliza não, a Terra inteira e vai pro sol. Quanto mais coisa ele quer levar... Porque se ele pode levar outros objetos, qual é o limite disso? Tu, porra, então tu não viu a porra do filme, cara. Ah, mano, tô a porra. Ah, tá, entendi. No filme tem uma hora que... Ah, no filme ele não pode. Tem como você... Não, calma. Tem como você pular com uma outra pessoa, mas exige mais esforço, tá ligado? E se o cara for pica? Tem uma hora que a mina tá presa... Um super Xandão. Tem uma hora que a mina tá presa numa porra de um apartamento e aí ele vai dar uma merda e ele precisa saltar com ela pra um outro lugar. Só que ela tá presa. Aí ele salta o apartamento inteiro, mas é um esforço fodido. Pode crer. Tá ligado? Seria a pica, né? E se ele fizesse, por exemplo, o NASA? Tô no trampo da NASA ainda. É, monta aí uma base aqui e aí eu só pego essa base e teleporto pra lá. Depois eu volto, descanso um dia, dois, teleporto... Mais um. Ele seria o Elon Musk jumper. É, exatamente. Olha, pus o Elon Musk aí, check. Dá pra ficar rico sendo um jumper, cara. Pra caralho. É só roubar um banco, igual ele faz no filme. Pô, mas então, tem jeitos mais lícitos de ficar rico, tá ligado? O problema é que tem a porra do paladino, filha da puta, enchendo o saco do jumper. É, esse é foda, né, mano? Mas se o jumper ficasse famoso, ele quebrasse a máscara. Porque o paladino só funciona na máscara. É. Né? Sob a máscara, atrás da máscara. Quebra a máscara. Verdade, quebra a máscara. Caralho. Já foi foda. Quebra a máscara. Tem que quebrar a máscara. Máscara, ele tá falando por causa de vampiro. Vampiro a máscara. Entendi. Que assim, que os vampiros vivem sob a máscara. Na verdade, os vampiros da Camarilla vivem sob a máscara. Que é pra os humanos não saberem que eles existem, pra eles continuarem podendo se alimentar. Tá ligado? E aí eu tenho os outros vampiros, são do Sabá, que eles estão cagando pra máscara. Foda-se essa máscara, eles comem só todo mundo. Só se alimenta e foda-se, meu irmão, nós é pica. Aí sempre dá merda. Sempre dá merda, porque esses caras não entendem que os seres humanos, apesar de serem mais fracos, eles são mais numerosos. Muito mais numerosos. E tem tecnologia que é muito mais pica que qualquer vampiro. Você pensa, ah, vampiro é pica, ele é forte, ele é rápido. Foda-se, o que uma bomba atômica diz pra esse cara? Diz só obliteração. E assim, tem os caçadores de vampiro que são foda também, tá ligado? Então se um caça, um humano tem um, já consegue dar dentro, um humano específico consegue dar dentro com um vampiro, imagina, sei lá, toda a humanidade, tá ligado? Verdade, mano. Você é um caçador de porra, os filmes... Cara, a gente tinha que trazer um cara aqui pra conversar com a gente chamado André Bianco. Serginho, bota aí, André Bianco. Ó, prioridade, André Bianco. E qual é a dele? Cara, ele é o escritor do Os Sete. Exato. Nossa, ele tem simplesmente a melhor mitologia, a melhor universo vampírico do Brasil. É Os Sete, aí o outro Brasil, eu não sei, assim. E aí o último é o Bento, né? Não, sim. Mas é que, tipo, ele não é necessariamente correlacionado com... O Bento, ele não é correlacionado com o Sete. Não? Não. Tem o Turno da Noite, que é no mesmo universo. Entendi. Talvez o Bento seja no mesmo universo, mas muito no futuro. É porque o Bento é um cenário totalmente pós-apocalíptico, tá ligado? Onde os vampiros meio que dominaram a porra toda já. Entendi. Muito louco, inclusive. Nossa, os livros desse cara é muito pica, mano. Eu adorei. Seria um sonho conversar com ele. Porque foram os livros que me introduziram a gostar de ler. E aí, qual foi o livro que fez você parar de gostar de ler? Cara, eu gosto de ler, cara. Eu só sou um gordetudo que tem preguiça. Prefere jogar Dota. É, né? Tipo eu. É, mas eu quero voltar a ler. Eu também gosto de ler, mas aí tem uns livros maneiros lá em casa pra ler, e aí eu olho pros livros, olho pro Dota. É puta. Mas Dota, é igual tomar banho, tá ligado? Ler pra mim é igual tomar banho. Tu não gosta. Não, é da hora, tomar banho é da hora, mas às vezes você tá com preguiça de entrar no banho, tá ligado? Entendi. Mas depois que tu entra no banho, tu adora tomar banho, fica lá o dia inteiro, tá ligado? Então só assim. Se chuveiro for bom. É, se eu pegar um livro pra ler. Realmente, é começar a engajar no livro, mano, não tem. Eu vou acabar esse livro em 3 dias, no máximo, tá ligado? Se eu gostar do livro, eu vou acabar. Eu li o Código da Vinci loucamente, assim. Ah, tô ligado com o que é. Tem umas paradas que é. Mas agora, pegar pra ficar engajado nisso é difícil demais, mano. Difícil. Dota é mais fácil. Dota eu já tô engajado nisso desde os meus 15 anos, né, cara? E tá ali, porra. Jogar um turbinho ali é o quê? Meia horinha e acabou. É, umas turbinho ali, né, mano?
Pô, vamos jogar um mais turbinho. É um turbinho das massas. Entendi. Uhum. Não, o Jean que parou com essa vida de Dota, esse filho da puta. Fica até sem graça. Não, eu jogo turbo. Eu falo que eu não jogo Dota porque eu jogo turbo. E é que tem gente que é chata, sabe? Ai, Dota, é, turbo não é Dota, turbo não é não, Dota. Não, não, não. Ó, lá vem. Quer ver um exemplo de um cara chato? Vai, moleque vai. É chato, né? Turbo não é Dota. Mas... Ô, Sérgio, aumenta um pouquinho que... do microfone do Jean aí, por favor. É. Agora é foda. Ih, saber qual é. Fudeu, né? Que ele não sabe. Deixa pra lá, então. Foda-se. Fala uma. Levanto... Caralho, cliparam todos. Foda-se, mano. É, eu tô ouvindo, já. Dota. Então, o Turbo não é Dota. Turbo é legal, mas Dota que é Dota é ranked. É, Dota que é Dota é um all-pick ali, um é. Captain's Mode e tal. E o pior é que mas eu concordo gosto de Turbo, eu jogo Turbo. É, eu também gosto de Turbo. Não me incomoda jogar Turbo. Mas eu prefiro ranked, assim, tipo, hoje quando eu tô sozinho. Hoje eu atropelei uma no Turbo de Yurnero. É Yurnero ainda o nome dele, no Dota 2? Juggernaut. Juggernaut. Juggernaut! Porra, mas aí não é meio escroto? Porque assim, os bonecos no Dota 1, eles tinham um nome e um codinome. Tirando o Morphling. O Morphling era Morphling ou Morphling. Mas os outros eram, todos tinham um nome. O do Lion... Como é que era o codinome do Lion? Era de Demon Witch. Era Lion, o Demon Witch. Tá ligado? Yurnero ou Juggernaut. Sim, sempre tinha o sobrenomezinho. Mercurial, a Spectre. The Spectre. É. É. Cara, esse personagem é muito maneiro, mané. Pena que eu não acho ele muito forte. O Spectre? É. Pior que ele tá forte nesse momento. É? Mas é porque ela tem uma spell baseada em encontrar os caras sozinho. Isso é meio zoado mesmo, mas é que ela tem um outro spell que nega dano nela e transforma em dano dissipado em todo mundo. Aí tu builda ela tanque pra caralho, e aí você só vai batendo que nem um filho da puta enquanto todo mundo se mata em você. É muito ridículo, é muito forte. Você põe um Radiance então, se tiver muito farmado... O que tem que fazer pra ela então? Vida pura? É, você tem que deixar ela... parruda. Ela é um herói de agilidade, mas ela tem que ter muita vida, tá ligado? Vida pura? Tipo, Tarrasque? Eu acho que vai compensar mais status, aqueles itens que tem múltiplos status, tá ligado? Depende da partida, depende do nível. É, manta, né? é um bom item pra ela, aquela Skadi é um item bom. Skadi é pica. É. Skadi é pica. Tá bom, e tu não ia cortar a porra do bolo? Cara, alguém me deu a porra de uma faca? Como que eu vou cortar a merda desse bolo sem uma porra de uma faca? Caralho, eu vou lá buscar uma faca. Não, cara, tem 1 milhão de não, pessoas deixa... nessa sala. Boa. Beta. Ah, é maneira essa camisa tua aí, mané. Curtiu? Curti tua camisa também. Quem que fez essa obra de arte, né? Aqui? Maneira, né? Maneira, né? Foi um fã. Um fã? É. Que fã que foi que fez? Meu pai. Seu pai? É. Aí. Pior que tem que ver ele lá. Ele fez uma pra ele também. Ele tirou uma foto lá assim. Eu também. Vi, você mostrou. É, tudo. Caralho, olha lá. Camisa do Flow. E minha mãe que tatuou o Flow, cara. Caralho, isso. Cara, já parou pra pensar que o primeiro fã do Flow a tatuar foi a sua mãe, tá ligado? Porque que a gente sabe. Antes foi a gente. Ah, mas você acha que se o cara não tatuasse, ele não ia mostrar? Uhum. Pô, e a gente já... O primeiro papel que o nosso microfone é maneiraço, cara. É maneira, essa tatuagem é maneiraço mesmo. Aí, Eu sou peidão, mano. Por que tu não faz aqui, ó, na parte de dentro do braço? É, dá tempo aí nessa parada. É verdade, o desenho tá aqui ainda. É, o Leandrão tá afinzão de te tatuar. É, eu imagino que vocês não vão tirar tão cedo aí do teu pescoço. Eu tô bolado é com essa aqui que tá. Que eu não passei a porra do remédio aí. Ela não dói nem nada, mas tá feio. Tá, mas é porque eu sou um filho da puta aí que tá cagando. Tipo, o Leandrão falou assim: cara, não come chocolate não, não come gordura. Eu vou comer chocolate agora, tá ligado? Uhum. Ontem eu comi gordura pra caralho. É, julgando pela tua barriga, isso é uma coisa frequente. Ninguém te perguntou nada. Perguntou, né, Jean? Caralho. O que é bolo? Você quer bolo? Eu quero bolo. Caralho, tá meio verde esse bolo. Quem trouxe essa porra aí? Bolo ainda não. Tá lá? Caralho, parece gostosão esse bolo. Parece gostoso esse bolo aí. Esse bolo tá com uma cara de ser... um primeiro pedaço bolo. É do Igor? É. Vai, do mais velho, né? Vamos respeitar. Aí sim. Pelo menos pra alguma coisa. Quanto mais careca, mais bolo ganha. Então não é mais pra mim, então, que agora eu sou peludo. Você ainda é o mais careca, cara. Cara, agora eu sou cabeludão. Caralho, eu vi um transplante, moleque, ontem no shopping. Ridículo. Ridículo. Um transplante, assim, mais ridículo que eu já tive notícia, cara. De feio ou de bom? Ridículo, de feioso mesmo, horroroso. O cara fez um... Primeiro que ele fez aquela técnica de rasgar a cabeça.
tá ligado? Ah, ele tirou uma tripa aqui. Pô, se você for olhar aqui minha cabeça, não tem falha, tá ligado? Uhum. O cara tem uma porra de cicatriz enorme aqui e, cara, ele era carecaço. Tipo, tinha uma coroa gigante assim. Juro pra tu, o cara, ele só implantou no moicano. Não. Cara, sem sacanagem, aqui tudo falhado, tudo zoado. Só o moicano assim, tinha uns cabelinhos de merda ainda que tava. Aí eu entendi qual é o lance do cabelo de boneco. Tava igual o cabelo de boneca mesmo. Caralho. Horrível. Eu fiquei assim, caralho, cara. Pô, acho que tu pagou uma grana nessa merda aí. Tivesse ido falar com os amigos do Dr. Hair, tinha ficado mais maneiro. Esse teu aí, ele já tá, tipo, já caiu. Agora o que crescer é meu. É. Eu cortei pra ficar tudo do mesmo tamanho. Uhum. Passei uma máquina 2 aqui, acho que tava grande demais. Uhum. Tá ligado? Caralho, o Monark tá no telefone. Olha lá. Olha ele, João Caetano, andando, gente. Não, continua aí, eu vou soltar um vídeo aqui rapidinho. Tu nem trabalha, filha da puta. Se tu fizesse vídeo... Tô soltando um vídeo de Minecraft aqui, ó, galera. Minhas aventuras em Minecraft, ensinando a mexer no Redstone. É, os aventureiros, essa série? Os aventureiros, isso. A minha... Cara, pior que eu participei dos aventureiros, acho que uma vez. Eu não sei se participei. Mas não era a tua série, né? Não, era do Venom. Grande Venom. E aí os caras toda vez... mano, eu acompanhava muito lá os aventureiros. Caralho, mas aventureiros não era minha. É. Eu acho que no aniversário do Flow, o Monark podia cantar Ponte Ponte. Ah, já cantei esses dias aí, não cantei? Cantou? Você até comemorou. Caralho, eu fiz o Monark cantar Ponte Ponte. Ah, é? É. Não, eu tava tentando de novo aqui. Dessa vez não deu, você. Dessa vez não deu, dessa vez você falhou, miseravelmente. Falhou miseravelmente! Bom, e aí, como que tá sendo pra vocês 2 anos de Flow? Como que é trabalhar 2 anos no Flow, cara? Como que é? Cara... É muito louco, né, mano? É louco? É empolgante. É isso que tu tem pra falar? É bastante vaca grande. Não, cara, o Flow é muito doido de... O moleque pede pra ficar na mesa pra falar isso? Caralho. Tá vendo? Caralho, tá cobrando falas agora, realmente. Tá vendo? É bullying. Mas, cara, eu acho que o Flow é muito louco que a gente conseguiu fazer as paradas que a gente se propôs a fazer. E tipo, parece que é assim, tem uma dança no universo aí que a gente entrou e dançou certo. Tá ligado? Às vezes eu fico com essa impressão, assim, sabe? Tá ligado? Agora sim, porra! O Igor fez aquela cara de caralho! Mas é isso, né, cara? Uma dança no universo bem dançada, é uma valsa bem, bem desenvolvida. Exatamente. E é doido porque a gente tá fazendo... Por exemplo, a gente foi lá no Danilo Gentili, aquela estrutura do caralho, assim, eu pensei, caralho, moleque. Se a gente tivesse uma estrutura dessa, a gente ia estar fazendo umas paradas muito mais foda, tá ligado? Meu Deus do céu. Olha o que a gente faz só com os paradinhos. E o que passou? Eu acho que eu nunca te perguntei isso, cara. Lá, no primeiro mês lá que tu ia lá fazer essa porra aí, o que passava pela tua cabeça? Em algum momento tu falou assim, caralho, que merda? Não, cara. Jura? Sim, porque o Monark falou sobre o Flow, não sobre o Flow, mas sobre a vontade dele de fazer podcast antes comigo do que até contigo, tá ligado? A gente foi na BGS de 2016, eu acho. É, né? 2016, 2015. Não. Não, 16. 16? Não. Não? 17. 17. 17. É, então, 17. E aí, na viagem na ida, ele veio com esse papo do Jordan Peterson lá um tempão atrás. E aí falou do Joe Rogan, falou que queria ter essa parada. E eu lembro que no começo a gente já tava falando na BGS pra chamar o Mark Zero, né? Que ia ser o primeiro convidado assim, do rolê. E aí, tipo, eu acho que eu tive muito tempo pra ouvir essa ideia do Monark. Sabe, uma viagem de Curitiba a São Paulo, assim, há bastante tempo atrás. E aí marinou. Quando ficou pronto, eu já tava pronto também. Eu falei, ah, da hora. Eu achei que eu ia ajudar ele lá no começo, daí ficou, tipo, morreu a ideia um pouco, aí voltou com tudo e foi num bom momento que eu tinha acabado de... Eu tava fazendo live nessa época. Então ainda bem que a gente pensou em você, cara. Mas, foi bom. Senão eu tava fazendo também bastante aquelas gravações em empresa, assim, e gravar... tipo, um dia, uma diária de, vai lá, a gente fazer um programa chamado Tech Gals. A gente fazia isso aí, eu e o Pipim. Cara, e assim, tu sabe que se tu fosse um moleque escroto... Porque, veja, pra fazer o que tu tá fazendo aí naquela época, lá no primeiro Flow, a gente podia ter literalmente qualquer moleque. Sim. Ainda bem que a gente gosta de tu, tá ligado? Pois é, o Jean não é cotário, não. O Jean é gente boa. Chama esse moleque aí. Eu sinto que a gente tá
atraindo coisas boas, assim, sabe? Ou seja, tipo, você é uma coisa boa. Funcionou. Mas sei lá, cara, eu acho que o Flow tá num caminho bom, assim. Eu vejo constantemente a gente tendo provas, sabe? O universo se alinha pra gente agradecer quem fechou com a gente lá no começo, tá ligado? Quando era só um sonho, só uma ideia. Porra, o Leandrão, a gente poder ele trazer aí, porra, mó satisfação. Foi uma parada simples que a gente resolveu rapidão. Tenho certeza que ele foi embora muito mais feliz do que ele chegou. E, tipo, pra gente não foi grandes coisas que a gente fez, mas ele, sabe, tivemos um... Eu senti que foi uma maneira de agradecer, sabe? No começo ele, porra, fez uma musiquinha foda. Fala no microfone aí, arrombado. Ai, desculpa. Eu esqueço. Eu não sei tá aqui, gente, me perdoa. Mas é isso aí, cara. Eu até esqueci. É... Entendi. Mas sabe que depois o ex-sócio do Leandrão mandou uma mensagem lá no WhatsApp falando que, na real, quem tinha que estar aqui falando da música do Flow era ele. Que foi, sério? Tô com o bagulho. Gastando, tá ligado? Mas... Pois é, podia ter chamado os dois, né? A gente não pensou nisso. É, um tá em Curitiba, outro tá no Rio. É, né? Tem isso, né? Ah, um dia ele vem, hein? Por que não? Por que não? Bom, outro cara que curtiu pra caralho e vem aí, apesar de ter falado pouco, foi o... O virtuosão da guitarra. Ah! É. Tipo, caralho. Cabelos sedosos, lindos. O Edu, inclusive, o Edu Falasco que veio me mandar uma mensagem aí, falando que o cara que contactou ele pra cantar Sente Ceia assistiu, foi falar com ele no Instagram. Ah, é? O caralho. Ele falou que aquelas mensagens lá de. Aquelas mensagens good vibes que ele falou que recebia. Nossa, começou a receber o triplo, tá ligado? Ah, é? Que legal, mano. Ele gosta bastante desse feedback dos é maneiro. Seguidores. É maneiro. E foi louco que, assim, um monte de gente que curte metal veio falar, e é meu amigo, falou assim, caralho, puta, o cara conversou com o Edu Falasco, mano. É um achievement, né, cara? Esse cara aí, eu lembro dele quando eu tinha uns 11 anos, tá ligado? Que os moleques já falavam desse cara lá, ele era o Ilágio, que junto com o Kiko Loureiro, com os moleques lá do Angra, né, mano? Ou seja, a gente chegou a falar com o Kiko? Cara, mandei a mensagem pro Kiko, mas ele, pelo jeito, não viu. Vamos irritar o Kiko Loureiro, porque ele falou que queria vir, agora ele vai vir nessa porra. Caralho, tamo nesse nível assim já? Ele falou que queria vir, agora vai ter que vir, porque a gente tu é o flow, que né? Queria... Você tá ligado, né? Não, uma mulher que é louco, né? Não, é que tu falou que queria vir, Kikão. Os caras mandaram lá no Instagram, tu acha que eu não vi tudo que acontece sobre o flow, eu fico sabendo, irmão. E o Kiko? 101% das coisas. Já pensou, ele manda? Já pensou, ele manda? E o Kiko? Porra, o Kiko é tu, cara. Kiko casou com a Kiko, tiveram muitos Kikins e foram todos Kikando para Kikolândia. Ih, caralho, que... Essa porra é um circo do caralho, né, cara? Você tem... Oi, e a nossa mesa nova que vai chegar essa semana? Não sei, deu vontade de bater. Mesa nova, cara. Desculpa, a gente vai te trocar. De chegar essa aqui. É porque cara. A gente precisa porra. De mais mesmo fazer mais salas de podcast, né, cara? Pois é, tá rolando. É, logo a gente tá indo pra uma mansão. Mentira, não é uma mansão, não. É uma sim. Casa gigante. Cara, não é uma mansão. Não é. É uma casa gigante. Uma mansão é outra coisa. É uma casa maneira que dá pra gente fazer vários estudos. Mansão, lá. Ela tem que ter sauna, tem que ter quadra de tênis, tá ligado? Quadra de tênis. Quando na sua casa tiver quadra de aí tênis. Aí é uma mansão. É uma mansão. Verdade. Se tiver um mini campinho de golfe, então. Mas se sua casa será tiver que, uma tipo... portaria com seguranças, é uma mansão. E será que não é na um pouco casa. Da arquitetura na sua também? Casa. Oi? Um pouco da arquitetura, assim, você olha assim, você, ó, essa casa é uma mansão. Às vezes você nem sabe exatamente o que tem dentro. Pode mas ser você aquela, olha aquela fora, visão assim. Clássica das pilastras, é, né? Dois andares ali bonitona. Um teto alto pra caralho. Igual aquelas que tem lá no pica. Parque Barigui. É, exatamente. Você olha pra aquela e pensa, caralho, uma mansão. Chegou uma porra de uma BMW, 30 segundos depois para uma Ferrari. Então, mas a nossa casa que a gente tá indo agora, talvez, a gente vai ver se é legal ou não. Não tem, não chega nem perto do Parque Barigui, não, porra. Com certeza. Não. Parecia um palácio romano. É uma casa lindíssima aquela casa, inclusive. Ah, é, ô, quem é que mora Ratinho. Naquela porra ali? Dizem que é do Ratinho, filho do Ratinho. Ah! Do Ratinho Júnior. Assim como toda Curitiba, né? É, assim como o estado inteiro do Paraná. É controlado pela oligarquia dos Ratinhos. Tô brincando. Dos massa. Os caras são muito massa. Tu tá babado aí, Igor. Eu tô? Aham. Aí o cara não sabe nem comer tá bolo mais, mano. 35 anos na cara. Agora, ex-careca, não sabe comer bolo. Me dá um papel aí. Obrigado. tá bonzão esse bolo aqui, ó. O bolo tá bonito mesmo, só não como porque... Puta, eu tô bebendo, não quero comer porque eu vou ter azia. Caralho, o cara prefere beber.
Brincadeira. Sou desse. E aí? Como é que consegue você ter tudo assim, cara? Cara, eu tenho tudo. Ah, tá. Caralho, é que é tão ruim que é difícil de entender, né, cara? Todas as minhas piadas, elas são ruins e difíceis de entender. E ruins. Igual a minha vida. O Monark, ele puxa pra uma bad vibes do nada. Sempre, assim, sabe? Desculpa, desculpa, desculpa. Porra. Vamos falar sobre isso. Por isso que eu falei que a mãe dele não gosta dele, o pai dele não gosta dele, a irmã dele não gosta. Ninguém gosta dele. Eu não gosto dele, eu tenho que aturar só, é foda. Pior que é um pouco verdade essa porra. Caralho, batido eu, olha lá. Pois é, pois é. Sentiu. Sentiu. Cara, eu gosto de você, cara. Então, eu sei. Você é gente boa. Eu sei. Eu acho que sua mãe gosta de você também, teu pai também. Teu irmão, eu não sei, mas. Não conheço teu irmão assim, então. Acho que ninguém gosta. Acho que eu vi a tua irmã uma vez na minha vida, só foi no churrasco lá na casa do teu pai. Numa BGS dessas aí. Uhum. Não foi? Tu tava, né? Tava também. Doideira, né, cara? Doideira. E sua mãe gosta de você? Gosta, gosta. Gosta, tá, é, bem. Tanto que foi pra Portugal, né? eu prefiro me ater às palavras. Ela manda os presentes pra tu aí, um iPhone, né? As paradas maneiras. É, pois é, rolou mesmo, né? Graças a Deus, aí rolou um iPhonezinho. Graças a Deus. Ah, então ela te ama. Me ama, essa foi a prova. Assim, porra, ó, um iPhone. Tô lá, mas é. Quem que vai dar um iPhone pra quem se odeia? Você não dá um iPhone pra quem se odeia. Uhum. Me senti muito playboy, cara. Ô, mãe, se você estiver aí vendo, manda mais coisa, tá bom? Assim, eu gostei, tá bom? Caralho, tá falando que a gente não paga o suficiente, tá precisando de coisa da mãe. Cara, é que é diferente. É que mãe, lá, cara, lá tem umas paradas que lança, que não lança aqui. É mais baratão, aqui. Né, mano? É. Pois é. Mas lá não tem canivete. Como não? Claro que tem o quê? Canivete. É verdade. Não, é que tem umas paradas que são mais caras aqui, são mais caras lá do que aqui. Canivete. Aquele segurador de celular também. Sério? É porque lá é tipo, é 15 euros um negócio daquele. Daí é meio caro, tá ligado? É bem caro, né? Bem caro, 15 euros. Pô, oh, lá em Portugal os caras só trabalham com euro? É, porra. É, tipo a moeda dos caras lá, o euro. É porque, veja, tem lugares que tem duas moedas. Ah, é? É. Tipo... Até a Grã-Bretanha, antes de sair do... Eles aceitavam os euros, né? Eles aceitavam os euros. É verdade, Mas moleque, lá que eu saiba é só euro mesmo. É. Uhum. E tinha nota... Eu lembro que esses tempos a gente tava falando das notas de 200 e tal. Uhum. E lá tinha nota de 500, tá ligado? E parou, foi descontinuada. Foi, ah, é? Usava. É porque a galera só usava pra lavar dinheiro. Sério? É, realmente é por isso. Eu fui pesquisar e a desculpa oficial pra parar de circular, pra parar de fabricar... É isso, tá lavando dinheiro, galera. Então é por isso que o Banco Central fez a nota de 200. Pra lavar dinheiro. Com certeza, mano. Cara, eu acho que os bandidos, eles, na verdade, dominaram a política toda. E a gente é governado por ladrões e bandidos, tá ligado? E a gente só não vê isso. Ou no Civilization 6, tem, quando você entra numa idade, uma idade das trevas, que é quando você não consegue atingir a pontuação necessária pra uma normal... Uma era normal, porque tem era normal, era de ouro e era das trevas. E se você tiver na era das trevas e conseguir uma era de ouro, você vai pra uma era heróica. Que é tipo, tu saiu das trevas e foi pra uma muito foda. Que da hora. Sendo que assim, na das trevas, quando você vai parar na das trevas, tu ganha umas políticas que são... Que elas são poderosas, mas tem um drawback. Uma delas é barões ladrões. Que te dá um bônus maneiro lá nos troços, mas aí você perde mais ouro todo turno, entendi, tá ligado? Entendi. É tipo a política brasileira, a gente tá na idade das trevas agora. Total, a política, ela foi totalmente desvirtuada pelo propósito que ela é, ela não é mais nada. Caralho, do que... Caralho, nem entendi porra nenhuma, mano. Também não entendi nada. Cara, tem vários momentos que eu fico assim... Desvirtuada. Será que eu perdi um pedaço? Que perdes a virtude. A virtude do quê? Do propósito. Qual que é o propósito da política? Ué, mas caralho, eu falei alguma coisa aí. Tá tudo bem, cara. Vai ficar tudo bem, tá bom? Eu entendi, mas é meio longe, né? Desculpa. E aí, o que que tá... Ah, o Monark é muito lúdico. Que caralho, tá... mano. O que que tá rolando no futebol aí, galera? Que é o Flamengo ganhou de alguém? Empatamos com o Palmeiras. Ah, é? Tá voltando? Desculpa. Oh, tava rolando uma polêmica com o Flamengo, não tava? Os caras decidiram que ia ter jogo faltando 5 minutos pra começar o jogo. Como assim? Porque não ia ter jogo. Por que não? Por causa do Coronga, tinha muitos Flamengo, atletas. Flamengo é pau no cu pra caralho nesse sentido.
E aí encheu o saco de todo mundo pra voltar a porra do Campeonato Brasileiro. Aí quando no time do Flamengo ficou uma porrada de gente doente de corona, eles não, qual é, mané? Suspende o jogo. Ah, entendi. Aí suspenderam o jogo pra caralho até o dia do jogo, tipo, sei lá, meia hora antes do jogo, aí os caras, vai ter jogo sim. Meia hora antes do jogo? What the fuck? Por que que não podia ter decidido, tipo, um dia antes? Não, eles estavam decidindo que ia ter jogo, tipo, tinha recurso atrás de recurso. Ah, mas era a justiça que tava empacando, então? Entendi. Não, não. O Flamengo foi pedir arrego pra justiça e na minha opinião, não tinha que pedir porra nenhuma. Tinha que jogar igual homem lá e pronto, cara. Que é o previsto. Não encheu o saco pra jogar a porra do campeonato? É, tava com os caras doentes. E a decisão que tomaram foi horrível. Ainda bem que suspenderam. Porque o Flamengo ia ter que ficar 15 dias sem jogar nem treinar. Por causa dessa porra. Tá ligado? A gente ia perder jogo da Libertadores. Que porra de decisão de merda. Era só... Aí, provavelmente, quando eles viram essa porra... Ih, mané, caralho. Qual é? Derruba aí essa porra dessa decisão aí. Pau no cu, a gente joga aqui, bota os moleque. E aí, botou os moleque lá com, sei lá, um ou outro titular. E empatamos o jogo. É, no, né? Allianz Parque ainda. Doideira. Não, não, mano. Parabéns, Flamengo aí. É, parabéns aí por empatar, mas vai tomar no seu cu pela palhaçada de querer não jogar, porra. Eu falo isso como flamenguista. O Flamengo... Ele tava numa vertente muito boa antes e agora ele parece que tá numa incerteza, assim. Puta, tem alguma coisa... Eles não gostam do técnico, eles querem mandar o técnico pra vala. Rola algo esquisito. O que rolou isso? Não sei se eles estão nessa aí de mandar o técnico pra vala, não. É que, pelo menos o discurso oficial é que essa conversa nem existe. Mas é que o Jesus, ele chegou e ele tinha um grupo... Assim, o grupo ainda é bastante bom. Mas bastante mesmo, tá ligado? Top do Brasil, assim, fácil. Mas... O jeito que o Jesus trabalhava aquele grupo ali era, sei lá, fazia todo mundo funcionar direitinho. Porque antes dele, que era o Abel Braga, o cara botava Arrascaeta no banco. Tá ligado? Porra, Arrascaeta no banco? Tá de sacanagem, pô, você né, tá ligado, irmão? Que só Jesus salva, cara. Tô esperando a volta de Jesus. Então, é isso. Agora você vai ficar nessa também. Amém. Caralho. E o Dota? Como que tá o Dota? De o internet Dota, ele vai não rolar? Não quero falar de Dota não, cara. Tô zoando, eu quero sim, pra caralho. Caralho, que heresia é essa que tu pôs aqui, assim, mano? Cara, eu espero, o TI, eu acho que ele vai ser online, não vai? Eu realmente não faço ideia do que vai rolar isso aí. Não sei quem foi que me falou essa porra, tomara que isso é mentira. Não vai rolar? Tem que rolar, né, cara? Vagabundo casou uma Mas grana. Mas como assim? É, então, tipo, como assim não vai rolar? Então pra que tu vendeu o compêndio? Não, vai rolar. Eu também acho que vai rolar. Vai rolar. Ué, não tem por que você tá rolando um jogo de futebol, não vai rolar o International? Só se eles foram um bando de otário, mano. Não, deve rolar. Eu sei que eles estenderam o prazo pra comprar o compêndio até dia 9. Ah. E aí... Talvez role só no finalzão do ano. Sei lá, sei que eu abri pacote pra caralho hoje, que eu tinha uma porrada de tesouro lá que eu não tinha usado ainda. Nossa, mas eu tenho muita coisa repetida. Muita coisa. E dá pra vender? Não dá. Dá pra vender ano que vem. Dá pra doar? Dá pra doar? Dá pra mim tudo eu que não. Você tem repetido, cara. Quero que você se foda. Caralho, você tem pelo menos... Dá tudo que você tiver, pelo menos 3. Cara, acho que eu tenho mais de 4 de tudo. Então menos me dá dos, de tudo, menos porra. Dos super... Como é que é? É muito raro e ultra raro. Já que tu foi otário o suficiente pra gastar R$1 milhão num jogo, deixa eu ganhar um pouco com a sua trouxice. Cara, tá vendo, Jean, o que eu tenho que aturar? Ele quer ser full otário. Full eu otário. Sou full otário, full tu otário. Não sabia. Você vai voltar a ser cara. Aí, caralho. Jogou a praga aqui, sério. Sem nem já tabela. É, irmão, já é, irmão. Vou te dar uns itens maneiros, então. Bem, só que, porra, praga, você, então. Você tem umas paradas do ano passado que eu invejo pra caralho, cara. O quê, por você exemplo? Tem o Axe sem Axe. Não tem? Do compêndio do ano passado? Não sei se eu cheguei nesse nível. Ah, tu tá de saca. Não sei se eu cheguei nesse nível. Tu tem o Mini Invoker? Não. Caralho, cara. Que pose de merda que é tu, cara. Cara, você não tem pira com esses negócios de joguinho, mano. Eu sempre fui um gamer que só se importou com ganhar. Mas você nem ganha. Ah, hoje em dia não, mas antigamente era bom até. É que hoje em dia eu tô carregando esses pesos. Tu tá de saca, aí, moleque, tu é cruzado, moleque. Meu, cruzado, cara, é... Tá cruzado, irmão. Cara, e você é o quê? Eu sou arconte, mas eu é já fui nada, lenda. É nada. Eu caí pra arconte que eu fui sem jogar. Seu bosta. Porra. Não que lenda seja pica, né? Outro dia eu fui ver um jogo do Itoca e ele tava jogando só com os Imortal lá. Ah, é, né? Ô, vocês jogaram com o Fallen? Joguei.
E aí, foi legal? Vocês falaram, conversaram? Ah, foi legal. Você chamou ele pro Flow? Aham, não precisou, não. Não precisou? Não. Porque ele falou, eu vou no Flow, tranquilo? Ele... Não, ele falou que tá ligado no Flow e tal, não sei o quê. Todo mundo tá ligado. Quando ele vier no Brasil, aí a gente marca, ele falou. Ah, é? Ah, legal. Eu falei, vai, vem aqui. Aí eu falei, aí eu falei pra ele assim, cara, é porque os moleques já foram fazendo já o... O tete-a-tete. É. E aí quando aí perguntaram pra mim sobre convidados e tal, eu falei, cara, é foda quando tem um cara que liga a câmera e o cara se transforma em outra parada. Aí eu falei, pô, eu sou meio assim. Ele falou, tem coisa que eu não posso falar. Aí eu, cara, mas não é isso que eu tô falando. Tem coisa que... Todo mundo tem coisa que não é... Que não... Eu tenho coisa que eu não posso falar na minha vida. Mas então, aí por isso que antes do Flow a gente pergunta pro cara, tem alguma coisa que você não gostaria que a gente falasse, algum assunto. Tipo, eu tenho três tetas, mas você não vê isso. E ele bate palma com as tetas. É porque são três, né? E tem uma no meio e uma bate na outra, na esquerda. Fica igual um bat-bag. É. Cara, só que no caso do Monark, em vez de errar e bater no punho, erra e bate no queixo, né? Ah. Tu tá lento ou a piada que foi ruim? Os dois. Eu acho que foi um pouquinho de cada também. E aí, Jean, me conta sobre o que você gosta de fazer quando você tá montado no monociclo. Andar, me apoiar pra frente assim, ó. Pra acelerar, você não, gosta de acelerar? Gosto de acelerar, você não acha muito. Que a velocidade é o mais legal de um monociclo? Não é. É a praticidade dele, também assim. Acho. É muito mais legal. Eu não tenho essa aspira que você tem de querer ir a milhão. Eu só acho que é muito da hora você estar ali de monociclo. Cara, dá um jeito de falar de monociclo toda hora. Caralho, ele tá falando de Flamengo, mano. Pau no cu do Flamengo, quer que essa merda se foda. Eu quero que o monociclo se foda. Então, agora nós só vamos falar dessa merda. Não, vamos falar de um bagulho muito mais maneiro que é o seguinte. O que o Flow vai virar no futuro, cara? É porque, assim, a verdade é que quando a gente senta pra conversar nós três, a gente sempre tá falando de Flow, certo? Então, um momento legal pra gente falar de Flow é como? É agora, no aniversário do Flow. Tá, eu acho que o Flow é um programa mais evolucionário dos últimos 10 anos. Tipo, geral ou da internet? Geral. Do Brasil, né? Do Brasil. Disclaimer só. Disclaimer, porque no mundo ainda tem o Joe Rogan, que é o nosso pai. A gente nunca vai ficar acima do nosso pai. Joe Rogan. China. China? A gente é o Joe Rogan paraguaio, né? Da China. É. Chernobyl. É. Junta nós três pra dar o meio Joe Rogan. A gente foi os filha da puta que falaram, olha lá, esse cara é foda, hein? Vamos só copiar ele antes de todo mundo. E direito. E copiar direito. E a gente foi os caras que tancou muita parede na cara também. Pois é, hoje em dia a gente só pega e passa o contato pros amigos, né? Mas até a gente conseguir esse contato... É. Até chegar nesse patamar. Pô, sabe uma parada que eu achei na época, cara, que eu achei muito foda, que eu vi que o Flow tava se tornando algo? Foi quando a gente chegou na festa do Richard Rasmussen... Aí a gente tava passando, aí alguém falou assim, ali, os moleques do Flow. Os moleques do Flow. E assim, eu não sei quem falou, porque eu não olhei. Aí eu até falei pra vocês, né? Caralho, os moleques, a gente passou ali, os moleques. Caralho, os moleques do Flow. Então, caralho. Aí os caras, hoje em dia, cara, ninguém vem falar comigo mais por causa de videogame. É só por causa do Flow. Isso é muito foda. E também acho, mano. Não aguento mais cantar ponte-ponte. E o que, que o Flow vai ser? Cara, eu acho que o Flow vai se tornar uma parada. Ó... Do futuro próximo, o Flow vai se tornar uma marca de podcast, tá ligado? De programas feitos por pessoas que a gente vê potencial, que é como a gente tá escolhendo os caras que a gente vai ajudar. E isso, pra nós, é muito foda, porque... Eu não sei, a gente meio que vai ter um monte de gente de sucesso ligado diretamente a nós, tá ligado? Uhum. Porque são programas que tão, eles não tem como, só vai dar, é igual o Mítico falou, só vai dar errado se eles fizerem merda. O bagulho é a gente ser uma emissora, né? É tipo uma rede, uma marca de podcast. Pra mim a gente vai cumprir o mesmo papel que Globo, e SBT, essas paradas cumpriam na TV. Só que a gente vai ir cumprir na internet. Ah, não gosto dessa ideia. Por quê? É porque eu não gosto. Ah, mas é o que é. Mas não é. Quando você produz um monte de programa, é o que eles fazem. O que a Globo faz? Produz um monte de programa.
E vendi anúncio em cima disso. Ah, nesse sentido, tudo bem. Que outro sentido você tava pensando? Ah, tipo, me tornar politicamente correta. Não, não, tô pensando no, tipo, no sentido de posicionamento da indústria do entretenimento. Função. E aí, a gente vai marcar os programas que a gente produz ou foda-se? Marcar em que sentido? Tipo, marcar, tipo, pra todo mundo saber que é a gente que produz. Powered by Flow. Ou sei lá, qualquer coisa Flow, sei lá. Ou aí isso é bad vibes? Sei lá, meu, eu não sei. Eu não quero ser, tipo... Você sabe que eu fico nessa pira? Eu acho que, ó, por a gente tá ajudando uma galera. Uhum. Mas eu não quero ser aquele... Porque, ó, na minha vida de influencer, de, sei lá... Influencer. De criador... Ele tem uma vida de influencer, fala aí. Então, por isso que eu falei, sei lá, ia mudar. Pra um criador de conteúdo. Essa vida de... Agência, network... É tudo filha da puta. Tudo filha da puta. A Machinima até que foi bom, na real. Foi bom no começo, né? Foi bom porque era uma outra coisa. Foi bom porque era Brasil. Porque era uma empresa gringa lidando com o Brasil quando ninguém entendia o que era CPM direito. Por isso que foi bom. Foi bom porque ninguém sabia o que estava acontecendo direito. A circunstância direito. Foi boa. É. A hora estava certa. É, mas na maioria das vezes as agências, essas paradas, elas só querem sugar o influenciador para elas, tá ligado? E eu não queria virar isso. Não vamos virar isso. Eu tô pensando mais. Só falei qualquer merda aqui. Mas eu acho que é o que a gente vai se tornar. Então, mas ao mesmo não tempo... uma agência filha da puta. Exato, mas ao mesmo tempo, pô, se a gente tá dando uma moral pra todo mundo, eu acho que é justo a gente ter uma lógica de crescimento aí também, né? Aí eu não sei como que é que a gente cresce ali. Mas eu acho que o cenário ele vai expandir e a gente tem que ajudar esse cenário a expandir, não eu acho que a gente, não atrapalhar. Eu acho que a gente vai encabeçar esse cenário expandir. Tomara, mano. Não, e é isso que já tá acontecendo, né? Tomara, tá maluco? Tá rolando já esse isso, cara, né? É maluco, amanhã a gente vai ver uma casa grandona poder fazer estúdio pros outros. Literalmente. Que a ideia é pra fazer umas festas loucas pro Flow também. Exato, a ideia é ter o Flow Experience. É que aí eu já consigo dibrar aquele papo de fazer festa na minha casa. Pau no cu dessa porra. É, pau no cu dessa porra. Não, total. Nem preciso dibrar. A festa na tua casa, tipo, é nóis, tá ligado? Uhum. Exato, é só os chegados. Mas, cara, esse aí, a gente tendo um estúdio... Tipo, a gente tá querendo ter alguns estúdios fixos, né? Por exemplo, do Podpah, do Master. Aí, e ter outros que sejam... editáveis. É, coringas. É, não, imagina um estúdio que tem quatro cortinas de quatro cores diferentes. Ou a gente pensa numa estrutura de painéis que dá pra gente trocar, ou colar coisas com ímã. Dá pra gente pensar em várias paradas. É, a única parada que vai repetir toda vez é a mesa, né? É. Então, aí eu acho que a gente pode ganhar sendo agência, tá ligado? É no sentido de... A gente vendeu os caras que estão com a gente. É, a gente convence as marcas que esse formato é bom. E a gente vende no agregado todo mundo pra vender mais caro. E aí a gente separa uma grana pra todo mundo bonitão. É uma excelente ideia. Acho que isso daí é um bagulho que vira. E além disso... É porque assim, isso é o que eu quero fazer agora, tá ligado? E outra parada que tá correndo em paralelo é o Flow Games, né? Sim. Vai rolar uma sala ali. Verdade, tem que ir logo nessa casa. Vão ser quatro já. É. Dedicada, uma sala dedicada a joguinhos eletrônicos. São quatro estúdios, né? São seis quartos. São. Cinco suítes. Oh, e vai ter lá o torneio de Dota do Itoca, né? Como é que a gente vai entrar nessa porra final? É o torneio do Itoca, que é o mesmo que o Kim tá ajudando? É. Então, o Flow vai doar R$6.000 de prêmio pra essa parada. Ah, é? Aham. E a gente vai narrar. Ah, eu vou narrar? É, não narrar, mas a gente vai comentar, a gente vai participar falar do merda, torneio. Vamos falar merda. Exato, vamos participar. Tá bom, legal. Dá uma gostei. Moral. E se pá vai rolar. Tem os times já inscritos? Como é que é? Não sei muito bem como que tá rolando, mano. Só sei que a gente prometeu 6 mil. É, eu lembro dessa conversa aí. Beleza. Cara, tomara que. Eu quero muito ver essa porra acontecer, cara. Quero muito. Tá ligado? É pelo menos alguma coisa mexendo em alguém jogando Dota. E sim, espero que sim. Jogando bem. Pois né? É. Uns bagulhos assim mais perto do meta e tal. Mas aqui, assim, no Brasil, o que tem de time amador de Dota? Eu não faço não ideia. Sei. Também não faço ideia. O cachorro, o vira-lata caramelo é... Nem mano. Sei se vingou, eu só sei nem que se o fato sentiu. É, se a gente conseguir convencer empresas a darem por mês R$100.000 pra gente pôr em campeonato de Dota, te faz um cenário de Dota acontecer. Com certeza. Então, primeiro, a gente tem que ter um case de sucesso e convencer as empresas a doarem. E quando isso virar rotina...
o cenário vai girar, as pessoas vão começar. Como é que não? Pois é, tem que ver com o Itoca e com o Kim legal, porque a gente vê, pra gente saber como é que essa porra vai ser transmitida direitinho, realmente, tá ligado? Eu falei que dava pra transmitir no nosso canal. Também não é só isso, tô falando de questão de hardware, de fazer funcionar a parada. Ah, entendi. Não sei também, eu acho que vai ser online, né, o campeonato. Sim, deve ser online, mas aí sendo online, como é que vai ser essa porra? Você tem que ter uma sala de transmissão, eles entram como espectadores nos jogos e é isso. Ia ser maneiro se cada jogador tivesse uma câmerazinha. Pra isso ia ter que rolar um esquema que todo mundo entra no Discord, todo mundo tem que ter webcam. Isso ia dar um trabalho do caralho. É, mas ia ficar legal. Só se rolasse 10 PCs numa sala e rolasse todas as chaves mais picas presencial. Isso é maneiro. Isso é muito maneiro. Pois é, mas aí a gente precisa de quê? De mais 5 computadores pra gente fazer essa porra com as nossas... Não, porra. Pô, a gente vai ter 5 PCs daqui a pouco aqui. Uhum. Aqui tem um. Eu tenho um, tu tem um. Nem fudendo que eu vou trazer meu computador pra cá. Ah, pô, é foda, né, cara? É, tá maluco? Porra, mas alguém podia emprestar. Não precisa dar, mas emprestar 5 PC pra gente, hoje, né? A gente pode só comprar, cara. Pode, né? Quanto que custa um PC que roda Dota? Não custa nem tanto quanto... 5 mil? Acho que por aí. Ah, seriam 25 mil reais. Mais 6 mil reais são 36 mil reais. É, 32 mil reais. Não. Mas isso a gente tá falando pra gente fazer coisas recorrentes, tá ligado? Entendi. Cara, eu não sei. Eu gosto de Dota. Eu invisto dinheiro no Dota sem retorno. Foda-se. Porque eu sou idiota. E não precisa ser só Dota, caralho. Eu só me importo com Dota. Eu só me importo com Dota. Eu quero que se foda os outros jogos. Que isso, vamos lançar um time de Free Fire. Não, a gente pode lançar um filme de Free Fire. Free Fire é um jogo de merda, mas eu lançaria um time dele. A gente ia ficar rico. Inclusive. Não, sem problema. Mas eu só me importo com Dota. Eu lançaria só pra ganhar dinheiro. Fala, o moleque tá fazendo filme de Free Fire, ele só quer ganhar dinheiro. Você vai estar certo. Agora, se eu estiver fazendo de Dota, foda-se o dinheiro. Só quero que o meu time ganhe. Tudo. Vamos ter. Então é isso. É isso. O Flow vai ter um time de Dota. E acabou. A gente precisa encontrar um jogador que seja burro o suficiente pra jogar no nosso time. E esperar o ano que vem ter a casa estruturar, a mansão Flow estruturadinha. É, a gente pega uma dica com o Toguro pra fazer umas ano paradas. Ano que vem é depois de amanhã, cara. Cara, ano que vem é um tempinho já ainda, mano. Não, cara, falta 2 meses. Ah, então. São 60 dias aí. 3 meses, né? 3 meses. Lançar três um time. Meses. Sabe como é que a gente vai lançar um time? Nós vamos lançar um campeonato pica. Pica, assim, tipo, o prêmio vai ser 30 mil reais pro time que ganha em primeiro lugar. E aí, nós vai ficar, a gente vai contratar uns scouts ou pedir pros caras, uns olheiros, ficar de olho. A gente vai selecionar os 5 melhores caras desse campeonato, foda-se se é famoso ou não. Falar, mano, agora vocês vão tomara ser contratados. Tomara que não seja. É. Né? Agora vocês vão ser contratados e a gente junta esses moleques numa casa e fala, ó, a única coisa que vocês precisam fazer é comer e jogar. O resto tá garantido. De vez em quando você pode dar uma cagada. É, e se quiser transar, pode transar com suas namoradas ali. A gente não é também o Flamengo, tá ligado? E aí... É porque pô, tem uns caras que viram, não tem? Mas quem joga Dota não vê Xota, cara. Tem isso, né? É, eu tô sendo dando uma moral pros caras, né? Imaginando que eles vão transar, né? Você acha que os doteiros nerd vão transar? Não, mas tudo bem. Tô dando uma moral aqui pros caras, né? O cara ser nerd no Dota, ele com certeza não transa. Bom, quando eu jogava muito Dota, eu não transava. E tu, Gê? Que eu também, cara. Realmente, é foda, cara. É foda. Eu nunca fui muito bom, então... Aí quando eu comecei a jogar Dota, eu já transava. Mas eu sou velho. Ah, desculpa, o transudo. Não, é que eu sou velho. Transão. Desculpa aí, o transante. É que vocês são mais garotos, mais jovens. Sim, o que em 5 anos tu fez? Fez nada. Pô, 5 anos de diferença faz bastante diferença. Ah, faz nada. De 15 pra 20? De 15 pra 20? Não faz muita diferença? Claro é, que faz. Sim, faz diferença. Muita diferença. Ainda mais esses primeiros anos aí, que é quando o bagulho tá doido, efervescente, tá ligado? A gala tá como? Se trimilicando, tá aí, o professor de línguas. Tá ligado, né? Piroca fica só como? Pingando. Imaginei uma piroca pingando aqui. Foi nesse a pior nível, imagem. Nesse ritmo aí. É. Tortura chinesa, é as mil gotas da piroca pingando. Caralho.
Caralho! Que tortura triste, velho. Pior tortura, moleque. Pingando no teu olho ainda, né, cara? Que merda. Ai, cara. Porra. Cara velho falador de merda. Ai, cacete. Ô, Serginho, tem beat aí nessa porra? Tem beat pra caraca. Nossa, tu vai, manda aí. Manda um aí. Lê aí, você vai ser o leitor de beats de hoje. Vamos de pauzinha, não? Ah, é, vamos dar uma pausinha, vai. Ah, é, vai passar a propagandinha. Tá. Vamos de pauzinha. Ah, é, até a propaganda. Ó, então, ó, três. Peraí, peraí. Tá preparado? Antes de fazer a contagem, qual é o atalho mesmo? Ctrl 3. Ctrl 3, viu? Olha lá, quem sabe faz ao vivo. Vai, 3, 2, 1. Atenção, clã, se liga nessa call que tem oferta da Rappi na área. Faça sua primeira compra na Rappi no valor mínimo de R$10 e ganhe R$30 de créditos na Razer Gold. É só usar o cupom Rappi no Flow para garantir seus créditos. Você pode pedir o que quiser nos melhores restaurantes, mercados e muito mais. E ainda ganha uma grana para usar nos seus games preferidos, sem contar o frete grátis. Para saber como fazer seu resgate e aproveitar a oferta, acesse rapinoflow.bbl.gg. Não vai vacilar e perder essa, hein? Acesse já! Oi. Salve, salve, família. Alto sem fone. Cara, eu não tô ouvindo o Igor. Eu também não tô me ouvindo. Eu tô me ouvindo? Alô, alô, alô. Eu tô me ouvindo. Não, eu tô te ouvindo também. Tu é burro mesmo. Não, eu tô te ouvindo também. Tava só zicado só. Tá é tudo só, bem. Achei que não tava, que tava hoje abaixo. Quem vai ler os beats é o Serginho. Então lê aí, Serginho. Qual que é o primeiro beats? Porra, pera aí. Tá bom usando esse bolo. O Charles de Tudo doou 500 beats. Ih, lá vem. Parabéns pra vocês. Amo todos. Hã? Amo todos. Especialmente o meu amor Monark. Beijão. Valeu, nem Charles. Nem vai ter que comer ninguém? É, achei que ele ia pedir pra eu comer ele de novo. O Tonisky deu 300. Caralho, usou 300 bits? Tá. E disse assim: boa noite, Igor, Jean e Monark. Vocês são foda. Admiro o que vocês fizeram. O Flow Podcast é. Caralho, mas ele escreveu meio errado. É um dos poucos lugares na internet onde existe liberdade real pra uma conversa. Até porque um flow é assim. Como funciona essa tutela de todos de outros podcasts por vocês? Manda um salve pra Araraquara aí. Salve Araraquara. Salve Araraquara. Ó, funciona o seguinte, a gente não, eles estão aqui vindo, eles podem usar o espaço aqui, porque o espaço tá vago durante várias horas. E a gente quer fomentar esse cenário de podcasts, porque a gente acredita que é o futuro. E se a gente pode participar do futuro, vamos participar. No futuro também, inclusive, a gente pretende ganhar com isso. Nós estamos estruturando como, mas provavelmente como agência barra produtora. Atualmente, a gente só pega galera que a gente acredita que pode fazer uma não estamos alugando a sala do Flow. Não está... Não, mas se você é o Red Bull... Favor, eu mais que você se você é o Red Bull, se você é o Guaraná, se você é Coca-Cola, se você é, sei lá, um bilionário qualquer aí... Aí a gente tá. Daí a gente quer acredita. Fazer, e quer fazer um podcast... A gente faz o podcast da melhor forma que a gente consegue com a sua marca. E aí você pode pagar pra gente uma grana exorbitante pra gente fazer isso. Exorbitante. Adorei. É isso mesmo. Papo reto. Tá dado o papo. Qual é o próximo? A Soninho X doou 300 bits e disse: já que vocês estão juntos e finalmente o exódio tá completo, solta aí o feedback do pack que fiz aí no estúdio. Saudades do cachorro do Monark. Do cachorro do Monark comprando os meus packs. Salafrário tá me devendo. Salafrário tá me devendo. Cobra ele, Monark. Cara, eu nem tenho um cachorro. Mas. Mas se ele cobrar. Tá te devendo, eu vou cobrar. Cara, é verdade, rolou um pack da Soninho aqui no Flow. Por quê? Sei lá, porque a gente é aleatório. Acho que esse é o único motivo. Uhum. E ela tá vendendo, inclusive. Ela nem. Você nem mandou 5 mil bits, né? Vai ganhar uma grana com essa porra, esse pack no Flow. Ela usou a mesa aqui como cenário, ela fez poses sensuais e ela tá vendendo. Soninho X. Sono X? Como que é? No Instagram? Sono underline X. Isso aí. É, tem uns pack. Vai lá, se você é um pervertido. A verdade é que a gente apoia pessoas que são visionárias. E ela foi visionária, ela dividiu os packs como. Tem o pack do Monark, o pack do Igor, o pack do convidado, o pack da mesa, o pack da geladeira, tá ligado? A bicha, ela sabe. Até incluiu a geladeira na parada, né? Todos os personagens da posta. Exatamente, cara. Ela fez packs ali dessa mesa? Não fez, porque ali é onde eu tava sentado. Entendi. Aí você podia só não tá aqui, né? Eu tinha que ficar ajudando, cara. Eu tava ajudando o bagulho. Eu não olhei nada. Eu não vi nada.
Nem eu. Eu confesso que eu vi os packs depois, desculpa. Eu vi, minha curiosidade... Eu vi, foi mal. Não, mas não tudo, na verdade, porque eu fiquei com preguiça de ver tudo. Cara. Tá, o que mais tem o aí? O Darkwalker 86 do 300 Bits. Salve, salve, família. Igor e Monark, parabéns pela conquista alcançada. Flow é indubitavelmente o podcast com maior relevância do cenário brasileiro. Vocês conseguiram a façanha de furar todas as bolhas. Que o Flow continue crescendo. Janzão, tu é pica, velho. Manda o Hang Loose aí. É, você tá ligado. Obrigado aí, cara. Você só falou verdade. Eu... Perdão. A gente revolucionou o mercado de entretenimento brasileiro. A gente olhou assim pro mercado de entretenimento. Vamos fazer o contrário. Na verdade, a gente olhou pro mercado gringo de entretenimento e falou, vamos fazer a mesma coisa. Verdade. Mentira. Quase verdade. Não, é total isso. É isso que a gente fez. A gente pegou o gringo e falou, olha, o gringo tá assim à frente. Porque eles estão à frente. Porque a gente vive num país atrasado. E aí a gente pegou e fez bem. A gente fez do jeito certo. Né? Só isso. A gente fez com uma... A gente fez do jeito que tinha que ser feito pro negócio explodir aqui no Brasil. E não é qualquer um que faz isso. Tu acredita que tu fez isso? Tu duvidava de mim? Eu duvidei? Você acha que eu? Logo eu? Lê o próximo aí, Serginho. O All New do 500 Bits. Quem? All New. A-L-N New, talvez. Comprei 500 Bits só. Bora dizer que vocês são foda e que eu preciso assistir na velocidade 1.5x. É por isso que eu espero chegar no YouTube. Mas não teve jeito. Entrei aqui, dei meu subprime e continuo viciado nessa porra. Por favor, Twitch, libera 1.5x. Como que vai liberar 1.5 ao vivo? Eu não sei. A não ser que a Twitch tiver um complô com o cara do tempo que para ali o tempo, né? Esse amigo é meio burro. Não, fala isso dele. Não é, cara. Cara. Porra, deu dinheiro o cara pra gente. Veio aqui, sabe, prestigiar. Você... Obrigado aí, amigo burro. Para, cara. Você vai xingar esses otários e não vão dar mais dinheiro pra gente. Tô brincando. A gente não é esse tipo de pessoa, a gente. É... Não, mentira. Não somos nada. Salve, salve, amigo. Amigo, obrigado, cara. All new, all new. Cara, é que não fez sentido. A gente sabe que é zoeira, né? Mas tudo bem. DM Pack doou 300 bits. Chama o Traje Rigol ou o Humberto Gessinger. Hidromel. Um flow com algum deles deve ser muito top. Responde aí, Serginho. Qual é? Manda lá no Discord que eu nem vou olhar. Pedro Magno BR doou 300 bits. Conte-nos mais sobre a indústria de podcast que o Flow está construindo e manda eu, Pedro Magno Martins Azevedo, tomar no cu. Assisto todos os flows e quero mais vídeos daquele Pedro, Flow. Pedro, vai tomar no seu cu, seu otário do caralho. Pedro, eu não escutei o que o Serginho falou, mas vai se fuder. Tua mãe não gosta de você. Se o Igor tá te xingando, você merece, seu merda. Seu irmão não gosta de você. Ninguém gosta de você. Ninguém gosta de você. Você é tipo o Monark, seu lixo. Não tem ideia mesmo. Você é tipo o Monark, só que olha só, tem um adendo. O Monark não gosta de você. Ih, cara, se o Monark não gosta de você, é porque você é um merda mesmo. Você é um merda. Você é um merda. Jean, o que você tem a falar do Pedro Magno BR? Deus abençoe sua vida, cara, que só coisas boas venham pro seu caminho. Porque você é um merda, você precisa da ajuda de Deus. Só Mó Deus trouxa. Te salva, seu otário. Ou, com todo respeito, alguém aqui abre, por favor, Data Vênia. Máxima Vênia, vai. Data Máxima Vênia. Vai, lê o próximo aí, Sérgio. Vini Brameiro, do 300 Bits. Aí, Igor e Monark, sou aqui de Alagoas e sou fã pra cacete de vocês. Venham conhecer nossas praias. Manda um abraço pros meus amigos Arthur Tia. Fragoso e Belunga, do Grupo Blitz. Pega, tá. Como junto, que é o nome do grupo? Sucesso e saúde. Blitz. Salve aí pros amigos do grupo Blitz. Blitz. A gente meio que ia pra Alagoas, não era Alagoas que a gente ia? Era pra Alagoas que a gente ia. Só que a gente ia gastar 30 pau de avião. Foda-se, o que é 30 pau pra gente que ganha 60 por mês? Não, não quero gastar 30 pau só de avião. Bad vibes. Tá vetada essa ideia. Quem sabe a gente vai numa outra data, mas no fim do ano não. Mas a gente vai fazer um final do ano da hora, pelo menos, vai? Vamos. O mestre Veigis. Salve, salve, Veigis. Usou. No, doou 1.500 bits. Ô, Veiga, para de mandar bits nessa porra e vai programar a porra do site, cara. Ô, cadê o lançamento da plataforma, caralho? Porra. Porra, fica mandando bits aí, fia essa porra no seu cu. Vai fazer a porra do site.
Salve, salve, família. Porra. Ganhar dinheiro no aniversário é bem melhor do que ganhar parabéns, realmente. Acertou. Segue aí minha contribuição. Retornando o que o Flow me paga, tipo um FGTS que não vai voltar pra mim. O FGTS também não, então tá tranquilo. Acho que esse foi o ponto. O Timo Estevão doou 300 bits. Virei sub e tô mandando os bits pra dizer. 3K, para de falar que é boomer. Você não nasceu entre 46 e 60. Você é geração Y. Caralho. Verdade, mas é verdade. Muito geração Y que é boomer. Você tem razão. É, tipo... Mas, cara, eu sou um boomer por dentro. Boomer é o estilo de vida do Igor, sabe? É. Não é a eu geração sou ranzinza, dela. Cara. Tu não tá nem ligado. Eu sou chatão. Você é geração Y. Millennial, igualzinho ao Monark. É, eu sou millennial mesmo. Você não, é mesmo? Que é geração Z. Ah, Catarina, você é igual a eu. É nossa, como você se sente sendo igual a eu, seu lixo? Um lixo. Como você deveria. Lê outro aí. O Enesceles, ou Enesceles, sei lá. Dou 300 bits. Salve, Flow. Tô comendo o Flow já há 3 semanas. Parabéns, Igor. Parabéns, Monark. E parabéns, Jean. Quando vierem pra Portugal naquele projetinho de rodar o mundo e entrevistar, manda um salve. Cara, era nem rodar que seja Estados pra tomar Unidos. Uma serva. Entrevistar o quê, cara? Bem. Vamos trocar ideia com os outros. Pô, rodar o mundo é muito mais da hora que rodar os Estados Unidos. Com certeza, mas aí requer muito mais dinheiro. Ah, foda-se. Isso aí não é problema tá nosso. Nessa, tudo é foda-se. Cara, a gente é só o maior programa da internet brasileira. É isso. E agora a gente precisa ganhar dinheiro igual o maior programa da internet brasileira, né, cara? Porque isso é doideira. Porra. É verdade, falta isso. Porra. A gente é pobre ainda dentro da escala da internet brasileira. Tem uns caras que ganham dinheiro aí, mano. Ganha o quê? Tem uns caras que ganham dinheiro, mano. Ah, sim. Na internet brasileira. Verdade. Tá, ali o próximo. O SLX. Ô, como é o nome do cara aí, de Portugal? Salve aí, amigo de Portugal. Enesceles, Enesceles. Aí, salve aí, cara. Teu nome é mó esquisito. O Ed... Deve ser Joaquim o nome dele. Não, Joaquim, né? Em Portugal. Deve ser Joaquim o nome dele. Deve ser João. Qual o nome padrão de Portugal lá? Pedro. Joaquim Manuel. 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 É. Manuel. Salve, Manuel. Nome é Manel. Meu nome é El. Manuel. O SLXXTTY doou 500 bits. Salve, Flow. O melhor podcast do mundo. Caralho. Passando aqui pra deixar meus parabéns por todo o trabalho. Vocês são foda. Tamo Sim, junto, 3K, Monark, Janzão e Serginho. É isso, moleque. Obrigado pela moral aí. Com certeza Valeu, isso foi muito melhor Tamo que junto, qualquer outra junto. Coisa. Melhor que o mundo não, porque a gente tem o nosso pai. Cala a boca aí, mano. Respeita o pai. Próximo. Andrei Labanca doou 300 bits. Salve, salve. The International só no meio do ano que vem. Caralho. Caralho. Você é papo reto ou tu tá de saca? Acho que é papo reto. Ele gastou dinheiro pra falar essa merda. Sei lá. Sobre como organizar a parte de narração do torneio do Flow, chamem o Edrons, que é um narrador brazuca independente que se tornou o maior do país. Super gente fina que entende dessas paradas. Demorou, Visky. Vai rolar um campeonato, não vai ser do Flow logo mais. Mas logo mais vai rolar o do Flow também. É isso. O Monark fala em linhas tortas. O Monark é todo torto, né, verdade? Talk Flow doou 500 bits. Aí sim, finalmente entrou alguma coisa pra gente, seu filho da... É, tô brincando. E o arrombado do Gentili, quando vem fumar aquele charutão de carne? Porra, pegou essa porra, né? Que engraçado. Ah, é porque ele precisa primeiro ver se ele não vai preso, né? É isso, mas o Danilo sabe que quando ele quiser vir, as portas vão estar abertas. É. E o Flow vai estar aí durante muito tempo pra... abrigar qualquer pessoa. Quando eu vi lá a gente no The Noite lá, eu vi que eles cortaram uma parte que a gente tinha falado, mas eu não lembro, agora eu não lembro qual foi. A parte que vira a câmera pra plateia e acende uma luz absurda na minha cara e na cara do Jean. Ah, é verdade. Cortaram isso. Eu acho que porque também a gente não assinou nada de termo de autorização e tal. É. Mas foi legal, pô. Eu curti muito ter ido lá. Obrigado, agradeço ao Danilo pelo convite e ao SBT, claro. Não sei se é o Danilo que faz esse convite. Eu agradeço quem convidou. Foi legal, foi uma experiência legal. Aí, amigo, tô usando a canequinha, inclusive, aqui, ó. Verdade. Próxima. Acabou. Ah, é? Então tá. Então, ó, chat, muito obrigado pela moral aí. 2 anos de Flow. 2 aninhos, né, cara? A gente conseguiu aí durar 2 anos. Cara, esse Flow aqui ficou muito louco. Pra mim foi muito louco. Por quê? Não sei, eu viajei muito sobre o Flow internamente aqui, sabe? Fiquei, caralho, mano. Olhando vocês daqui, assim, eu fico, caralho, mano.
Que viagem. 2 anos já que eu tô nessa, assim. Parece até os caras que estão na internet, né? É, igualzinho da internet, mano. Aqui, assim, eu olhando pra ele, assim, igualzinho tá olhando na internet, né, mano? Doideira, que viagem, doideira, cara. Doideira. A gente criou algo, né, mano? Pois é. O Gia falando de zoeira e ele falando sério. A gente criou algo, cara. Como é que pode, né, cara? 3 moleques de bosta. Que essa é a verdade, 3 moleques de bosta. E a gente criou algo, né, mano? A gente criou algo, realmente algo, realmente, tipo, não é algo, tipo, é... Não criamos, a gente, pô, não estamos fazendo uma banca de jornal bem-sucedida, tá ligado? Sem nenhum desrespeito às bancas de jornais. Mas é outra parada, tá ligado? Bem-sucedida. Acho isso legal. É um bagulho só que ninguém fez antes no Brasil. No Brasil, não. Eu acho que nem o próprio Joe Rogan fez o que a gente fez, porque o Joe Rogan tem uma outra pegada, eu acredito. Que não a gente... fez o que a gente vai fazer, né? Não, eu acho que o Joe Rogan... O programa dele é diferente do nosso. Com certeza. Tipo, porque eu acho que é outra... O nosso é melhor. O nosso melhor ou pior é uma coisa muito subjetiva, né? Eu consigo medir relevância, eu consigo medir números. Mede o tamanho da minha caceta, então. Consigo medir aqui, ó. O tamanho dessa xícarazinha. Isso aí quando tá metade da piroca mole. Valeu, chat. Obrigado pela moral. Um beijo. Até a próxima. Tchau, tchau. Falou, chat. É Ctrl 8 aí, Serginho. Vamos lá, chat. Vai. Você vocês. Consegue. 3, 2, 1. Fui.